Pessoal, a feira de gado tá vira aí, olha. É o Geneti. Eu mesmo. Olha. A neblina como tá, pessoal. Baixando aqui, ó, na feira. Lá. Baixou a neblina mesmo, pessoal, aqui, olha. Pessoal, aqui tá a faixa de 900 conto aqui, pessoal. Faixa de 900 conto. Olha aí, ó. Beleza? Do senhor ali, ó. Tá com ferrão.
acontece que isso agora não é teu, não, né? Vamos lá, pessoal.